Filmando a galera aí antes do jogo. Já foi passado o bifre. E agora vamos pro jogo. Toda vez nós começa lá. Esses caixotes aqui podem entrar dentro. Olha. Aqui só não vai ter aqui tá botando a cabeça na escadinha lá daquele buraco que você só pega. E ó. E vice-versa. Você bota a cara aqui e você toma um tiro pra baixo. E vai em tudo por trás. Buraco da mandar. Buraco de palaca. Tadinho do Resident Evil. Tenebrosa. Já dá pra pegar nego daqui. Pega lá os caras, tipo assim, que eles vão sair. Aquela primeira aqui, ó, lá da direita aqui, ó, os caras já saem ali, tá ligado? E ali tem a escadinha de ferro que eles vêm pra invadir por lá. Então daqui o cara com um rifle bom aqui, né? Eu tinha que ser um pouquinho mais alto. Arrumar um o Jolinho já foi colocado como ele estava usando isso aí era o sniper. Jolinho da Maldão. Faz um tempo que faz um tempo.
ali você fica com o né? Que você fala. Vai levar acesso pra lá também. Aquela portinha da estação amarela, não tem pra você, o barracão branco com amarelo, os caras travar ali, é horrível você entrar. É dominado, né? Muito tem que cortar isso, né? Vai ao contrário, vê fora. Cadê o start? Como é que a gente vai ficar? Quem vai defender, quem vai atacar? Na verdade, vamos fazer a técnica que nós fizemos antes. Porque assim, se a gente for atacar, a gente perde por assim, vai sendo batido. Então o negócio é, a gente vai, ganha as posições importantes, que é o portãozinho aqui, segurar a laje lá, e abater pelo menos metade do time que vai chamar. É, tem garantia que ela tá fazendo. A laje já bateu o máximo possível. Oi? Não, Não, junto com a galera. Só vai de etapa em etapa. Ninguém pode ser igual cavalo de hoje. Eu não cantinho bom. Aí a luta lá, vai pegar a direita, vocês vão pulando. Dá o start logo aí. Morre, mas Não, vocês vão segurar aquela posição. Os caras não vão passar. Não, aí a hora que a gente. Que você não vai atirar em nós depois da hora que nós passar na frente. E aí a hora que a gente passar, vocês podem invadir e aí vocês fazem a incursão com a gente. Vai, dá o start. Atenção, né? Olha a faixinha. Sempre dá um cuidado. Olha bem para as fardas do cara. Olha que esses jogos enrolados aí. Como é que é aí, galera? Ah, toma no cu. Enrolação do cara. Dá pra ir por dentro, vai dois por dentro também a porta ali. Luiz, que já foi pro pau. vai parecer nosso.
tiro ou foi ricochete, mano? Não sei. Ricochete. Foi ricochete? Foi. Mano, eu não vi. Eu não sei se pegou mesmo em mim ou foi ricochete agora. Se foi escravo, né? Foi na perna, velho. Foi ricochete. O cabelo do carro não pode tirar. Só que, mano, não tem ninguém me vendo, velho. Então, relaxa. Não, aqui, mano, aqui é foda, né, Fabião? Aqui é, tipo, ontem eu tomei coice na nuca, mano. Bateu assim, ó, e voltou na minha nuca e levantou vergão pra você, ó. Foi eu no... Quem que matou? É que, mano, eu treparia há uns 2 meses atrás, um mês atrás. Perigoso. Perigoso. Gente, já consegui aqui, ó, nessa lajinha aqui, ó. E daqui é tirar lá. Daqui, ó. Daqui, pega tudo lá, que é lá, bravo. Onde sobe ali? Ó, aqui, ó, só por essa escada aqui, ó. Sobe nessa lajinha aqui e vem nessa madeira aqui, ó. Deixa eu passar aí. Tem dois nossos, né? Já É tem. nessa laje aqui, Aqui nessa laje aqui. tem, ó lá. Aqui, ó. Ô, Ian, por essa laje aqui, ó, pra pegar os caras lá. Agora eu me amo, já que faz. Vou passar, vou passar, vou passar. Aqui é foda, cara. Ô, Geno, tem um buraco aqui na parede, né? Cortaram ele daqui, dali. Cuidado aí, tá? Por favor.